Olá, o repórter NBR está no ar com as notícias do governo federal. Hoje completa um ano do governo do presidente Michel Temer. É uma reunião no Palácio do Planalto que começa daqui a pouco. O presidente e a equipe ministerial vão fazer um balanço das ações desenvolvidas até agora e traçar planos para o futuro. A gente vai ao vivo conversar com João Pedro Neto, que está no salão onde vai acontecer a reunião e tem as informações para a gente. João? Ô Jaime, exatamente como você falou, essa reunião ela deve começar daqui a pouco aqui no Palácio do Planalto. É uma reunião de trabalho que vai ser coordenada pelo presidente Michel Temer no dia em que o governo do presidente completa um ano. A gente pode ver aqui que já está tudo sendo finalizado, últimos ajustes, muita gente já chegou, ministros, inclusive o presidente do Banco Central, imprensa, já está todo mundo posicionado, se posicionando para essa reunião de trabalho que, como eu falei, começa daqui a pouco. Ela está marcada para as 10 horas da manhã. Jaime, todos os ministros do governo, eles foram convocados para essa reunião. E a expectativa por aqui é que o presidente Michel Temer faça uma fala logo na abertura dessa reunião de trabalho, destacando aí os principais pontos desses 12 meses de governo. E na sequência ele passa a palavra para representantes de cada uma das áreas do governo para que eles possam também falar sobre as ações e medidas que vêm sendo adotadas e desenvolvidas ao longo desse um ano de governo. Eles também devem falar sobre as perspectivas para o governo daqui para frente, Jaime. Olha, ao longo desse um ano de governo, já foram adotadas várias medidas importantes. Um dos destaques aí que a gente pode falar é a preocupação com o ajuste nas contas públicas. E nesse sentido, uma das primeiras medidas do governo do presidente Michel Temer foi a imposição, aí, né, a colocação de um teto, a fixação de um teto para o crescimento dos gastos públicos, um limite para o crescimento dos gastos públicos com base na inflação do ano imediatamente anterior, o que ajudou aí na retomada da confiança na economia brasileira. O governo também vem buscando adotar e aprovar outras medidas, outras reformas importantes. A gente pode citar aí a modernização da legislação trabalhista e também a reforma da Previdência, projetos enviados pelo governo e que tramitam lá no Congresso Nacional. Com essas medidas, essas e outras medidas, o governo já alcançou alguns resultados positivos, como, por exemplo, a queda da inflação, a queda dos juros e a queda também no custo Brasil, no risco Brasil. O governo também reforçou programas aí na área social. A gente pode destacar o reajuste nos benefícios do programa Bolsa Família e a criação do programa Criança Feliz para cuidar aí das crianças da primeira infância. Jaime, tudo isso então, essas e outras ações, elas vão ser destacadas, comentadas e analisadas aqui nessa reunião de um ano de governo que começa daqui a pouco, como eu falei, aqui no Palácio do Planalto e vai ser transmitida ao vivo aqui na TV NBR. Volto com você no estúdio, Jaime. João, obrigado pelas informações. Se a reunião for começar, você nos interrompe, nos chama aqui. A prioridade total é sua, João. Obrigado. O presidente Michel Temer assumiu o comando do país com a promessa de dar um rumo à economia, reduzir a inflação, melhorar a confiança de consumidores e empresários e gerar empregos. Com essas metas foram implantadas várias medidas. Uma delas é que estabelece um limite para os gastos públicos e os resultados já começam a ser sentidos. Faz um ano. Em 12 de maio de 2016, o presidente Michel Temer assumiu o país. Nosso maior desafio é estancar o processo de queda livre na atividade econômica, que tem levado ao aumento do desemprego e à perda do bem-estar da população. Para isso, é imprescindível reconstruirmos os fundamentos da economia brasileira e melhorarmos significativamente o ambiente de negócios para o setor privado, de forma que ele possa retomar sua vocação natural de investir, de produzir e gerar emprego e renda. Uma das metas foi retomar a confiança na economia. Um teto para limitar os gastos públicos pela inflação foi proposto. Como no orçamento de uma família, a ordem é não gastar mais do que se ganha. No caso do governo,
se arrecada. A medida aprovada pelo Congresso contribuiu para resgatar a confiança dos empresários. Os especialistas costumam dizer que a economia não é uma ciência exata. Para os empresários investirem, aumentarem a produção e o consumo e gerarem empregos, precisam confiar na condução e nas bases da economia. Em outras palavras, precisam acreditar que esses investimentos vão ter um resultado. E os índices revelam a retomada da credibilidade da economia brasileira. Em março deste ano, o índice de confiança do setor de serviços chegou a 85,3 pontos, numa escala que vai até 100. Do comércio somou 85,6 pontos e da indústria atingiu 90,7 pontos. Nós saímos de um patamar de pessimismo dos maiores da história para uma situação quase de normalidade na confiança tanto do consumidor quanto do empresário. Então isso é um avanço e é um sinal de que o grande problema da recessão, né, começa a ser resolvido. Os resultados passaram a ser vistos no dia a dia, onde as pessoas mais sentem, no bolso. Agora está menor, a inflação está muito abaixo do que estava. Agora diminuiu o crescimento, né? Mas está aumentando, mas é mais paulatinamente, né? Enquanto em 2015 a inflação fechou em 10,67%, em 2016 ela encerrou o ano em 6,29%. E neste ano, segundo analistas de mercado, deve ficar abaixo do centro da meta do Banco Central, que é de 4,5%. A última vez que isso ocorreu foi em 2009. Inflação, que estava em dois dígitos, hoje está prevista para 2017 em 3,8%, 3,9%, abaixo da meta, e para 2018, 4,25%, abaixo da meta. Ou seja, as expectativas inflacionárias estão ancoradas e a taxa de juros está caindo. Foram cinco quedas de outubro do ano passado a abril deste ano. No período, os juros caíram de 14,25% para 11,25% ao ano. Na prática, juros baixos significam dinheiro mais barato. Empresários podem tomar crédito com uma taxa mais em conta para dinamizar os negócios e consumidores podem comprar a prazo com um custo menor em cada parcela. É uma injeção de ânimo na economia. A economia já dá sinais, o país já dá sinais de crescimento, né? Conseguimos controlar a inflação, a taxa de juros está caindo, o índice de confiança do investidor aumentando cada vez mais e o risco Brasil também diminuindo. Outra medida foi permitir que trabalhadores com contas inativas junto ao FGTS possam sacar os recursos. Contas inativas são aquelas que deixaram de receber depósitos, já que o contrato de trabalho acabou. Nós entramos, o Brasil estava enfrentando a maior recessão da sua história, né? E agora o país já está voltando a crescer. O país já cresceu no primeiro trimestre, né? A inflação já caiu e o emprego vai voltar a crescer mais tarde, durante o correr do ano. A gente fica por aqui. Outras notícias você acompanha também nas nossas redes sociais. Lembrando que a gente pode voltar a qualquer momento, transmitindo ao vivo, direto do Palácio do Planalto, a reunião do presidente Michel Temer com a equipe ministerial. Reunião essa que acontece após um ano do início do governo. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.